Aí, rapaziada, qual é a parada? A gente tá aqui no Uber agora, estamos indo para o aeroporto de Fort Lauderdale e a gente tá partindo para Nova York. Vocês já viram o nome desse diário. Esse é o vlog de Nova York. Espero que vocês curtam esse vlog, escutem esse diário. Vou tentar caprichar aí para vocês. Malinha tá aqui. Essa mala aqui é a minha mala de mão, tá? Não é a minha mala principal. Essa mala aqui tá o meu drone. Eu tô com a malinha da câmera aqui, com a outra lente. Tô com meu notebook pra terminar de editar o diário que eu tô querendo soltar amanhã. E é isso aí, mano. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Espero conseguir postar diário pra vocês com a internet do hotel. Eu acho que vai dar tudo certo. Rezar. E é isso aí, meus maninhos. Vamos lá. Espero que vocês curtam. E aí galera, chegamos em Nova York. Tá frio pra caralho. Aqui agora vai esquentar que a gente vai entrar aqui no aeroporto, na parte do aeroporto. A gente tá na cabine ainda. Daqui, aqui chega. Que alivia, né? E daqui a gente vai partir pro hotel, galera. Chazinho, eu ainda tô em jejum, vou manter o jejum até mais tarde, só quero almoçar. Porque senão eu fico muito apertado de calorias pra de noite. A gente tá indo pegar o carro agora, vamos ter que pedir um Uber, que a gente não pegou transfer. E a gente tá saindo no aeroporto aqui de Newark. Eu acho que a gente tá aqui a uns 40 minutos de onde tá o hotel. Não tenho certeza, mas a gente vai já descobrir. A gente tá indo pegar a mala agora. Vamos lá. Patina aí, vai. Não vai bater nas pessoas. Galera, chegamos aqui, já estamos aqui do lado de fora do aeroporto. Tá fazendo menos 2 graus. Tá entrando os táxis aqui. Estamos tendo que pegar um táxi americano. Cara, tá muito frio. Minha mão tá latejando de dor. Thank you. Tá com frio? Porra! What music is that I hear? Something to try and make you feel at home. Aí galera, ponte aqui do hotel é muito top, a gente tá no coração da Times Square aqui. Can we go over there? Yeah, we're checking in. It's Pinheiro. P-I-N-H. First name? Lucas and Alano. Yep. Fala, um pouquinho daquele cantinho. Um pouquinho de desgraça no Martinho. Eu pensei 43 que eles... Só um pouquinho. Eu pensei que eles não gostassem do número 13. Ganhamos até cookie, galera. E eu comi um aqui, mano.
18 gramas de gordura. Delicioso. Meu Deus. What? De repente. 18? Estamos saindo de casa agora. A gente vai passar pela Times Square tentar achar um restaurante. E é engraçado, cara, que tipo a galera vê a câmera e ela tá com esse pomponzinho em cima que é o meu microfone, tá ligado? E parece que é uma parada muito esquisita, mano. Eu não sei explicar. Mas ainda não me acostumei com isso. Então vamos passear pela Times Square. O nosso hotel tem 43 andares, cara. É muito grande essa porra. E é isso aí, mano. Tamo junto. Meu Deus, eu tava com zoom. Eu tava falando com zoom. E aí, bora ver. Aí, galera, seguinte. Estamos atravessando a rua aqui na Times Square. Se liga só. Ali atrás é o prédio da Toshiba, famosíssimo. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, dar um zoomzinho. Tem 4 anos que a gente não veio pra cá, né? É. Ligação nos arranha-céus, galera. Que foda que é isso aqui. Como vocês podem ver, galera, aqui é tecnologia pra todo lado. E, cara, bem bacana poder fazer um vlog aqui com vocês. Eu tava contando com esse dia há muito tempo. E é bom demais, cara, bom demais. Eu pensei que eu ia ficar com calor, cara, que eu tô com duas calças. Tá, e aí, frio, mãe? Tá frio, viu? Tá frio demais. Pra quem vê de Belém do Pará aqui, é muito quente. E galera, então a gente vai procurar um restaurante aqui, velho. E tá difícil bater magro, cara. Eu comi um cookie ali que já tinha 18 gramas de gordura. Foi a única coisa que eu comi hoje. Escovei o dente pra tirar aquele gosto de chocolate da boca. A gente foi na lojinha ali atrás pra comprar um gorro, porque o que eu tava muito apertado na minha cabeça. E aí comprei o gorro. E se liga só aqui a foto. Pai, sobe lá. A sua luva é touch? Ela é touch, a sua luva? Acho que... Bora. Vai subir lá e tira uma da GoPro, uma luva. Se liga só, galera. Subindo aqui a escadinha. Aí, galera. Primeira parada, Olive Garden. Restaurante aqui, a gente tá aqui na Broadway ainda e a gente vai parar pra comer, galera, finalmente se alimentar de verdade, pegar uma salada top e um prato principal. Eu quero ficar bem cheio nessa refeição, que é pra poder curtir depois sem ficar agoniado querendo comer algum lanche, alguma coisa assim, tá ligado? Vamos entrar aqui. É engraçado, mano, que tipo, você entra em todo lugar aqui, tá um gelo do lado de fora, você entra, dá 2 minutos e tá calor já, tá ligado? Então é foda demais isso. Se liga só a entrada aqui do restaurante. Lembra que é bacana a gente fazer uma rede aqui? Lembra dessa escada rolando? Não. Eu lembro. Eu lembrei agora, na verdade. A gente já veio nesse restaurante aqui, galera. Alguns anos atrás, acho que 5 anos atrás, quando a gente veio aqui em Nova York. Pela segunda vez, agora a gente tá aqui pela terceira. E cara, continua lindo, mano. Tira casaco, bota casaco, tira casaco, bota casaco. Minha costa já tá suada, cara. Que a gente tava na loja ali do lado, tava quente, mano. Toma de pano, mano, olha só. Pega esse casaco aqui. Esquenta mesmo, viu? Muito top. Aí, rapaziada, seguinte, a gente tá aqui no Olive Garden agora, como eu mostrei pra vocês. O pessoal tá sentado aqui atrás. E... eu tô carregando a câmera, cara. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. O cabo aqui, tá ali na tomada. Eu tô aproveitando a oportunidade que a câmera já tava em 70%, que eu fiquei passando foto. Tô acostumando aí com a câmera, galera. Então, às vezes, eu fico mexendo no zoom sem querer. A Mariazinha quer uma câmera igual a minha, galera. Ela tá fazendo um canal do YouTube pra ela, né, Maria? Uhum. É sobre o que o teu canal? Fala aí. É sobre crianças. Sobre crianças? Coisa linda. E é isso aí, galera. Vamos comer agora, a gente já pediu comida, eu pedi uma salada pra mim. Eu vou deixar carregando, aproveitar a oportunidade. Galera, peguei a câmera rapidinho aqui pra mostrar pra vocês. Tem aqui 270 gramas de frango, contando a salada. E o franguinho aqui, 175 gramas de purê. Brócolis, peguei um ketchup ali. E é isso aí, mano, a balancinha tá ali, a gente pesou tudo, não saindo da dieta. Pra galera, moça comendo folha. E é isso aí, né?
Aí galera, ainda estamos andando aqui pela Times Square. A gente está tentando chegar na Quinta Avenida, cara, mas a gente está na Sétima, então isso nunca vai acontecer. Pai, acabei de perceber que a gente está na Sétima. A gente está andando na Sétima, a gente deveria pular para lá. Vamos. É. Então a gente vai atravessar aqui, a gente tá tentando achar a Quinta Avenida. Bora, olha, vai abrir, galera, corra. Passeando, galera, passeando, queimando calorias. Vocês estão ligados que no frio o nosso corpo, ele aumenta a temperatura para se adaptar ao frio. Consequentemente, queima mais caloria, nosso metabolismo aumenta. É a primeira, sim. Ele utiliza mais energia para fazer esse aumento de temperatura. E por conta disso, né, mano, acaba aumentando um pouquinho, mas é claro que eu não vou contar com isso. Macros são os mesmos, mas tá, acho que tem treino, mano. Se pá na academia do hotel, vou ver se é boa depois. Então é nóis. Precisa achar um lugar pra fazer xixi, mano. Tô mijando aqui, cara. Tá bom aí, ninja? E aí, ninja 2? Fala, o nariz já tá sangrando, tava começando a até pegar. Até sangrou o nariz, né, mãe? Tá ficando difícil. E aí, Suzana? Suzana tá ninja 3. Galera, se liga na altura desse prédio aqui atrás, velho. Que louco. Isso atrás de mim aqui. Acho que isso tem mais de 100 andares. É muito alto, velho. Muita coisa bonita pra mostrar aqui, cara. Junta quase sem memória de novo no cartão de memória. Passa tudo pro celular. Rapaziada, entramos aqui na loja e o pessoal usa isso como desculpa pra fugir do frio. Se liga só. Fora. Todo mundo com micro e toma café. É, tá bom, vou aqui. Você quer mais? Agora pede café, Lucas. A gente pode sentar nessa mesinha? Quer coffee? Yeah, we also wanted to get some coffee. Cappuccino, latte, espresso. American coffee. Aí galera, ainda rodando aqui pela rua. Nossa, velho, a gente andou demais, cara. Esse frio absurdo aqui. A gente vai chegar em casa agora, como os pais querem aqui, dar uma descansadinha de 1 a 2 horas. E aí a gente vai sair de noite, talvez pra uma peça ou algo assim. E eu acho que nesse intervalo agora, que eles vão descansar, eu vou treinar, mano. Eu tô acabado. Sem energia pra nada. Também. A gente vai ter que treinar. Fazer uns agachamentos. Pelo menos brincar, né? Fazer alguma coisa. Galera, é nóis. Andar que tá muito frio, cara. Eu tô congelando. É só que eu a perna tá congelada. Eu sou uma pedra, Aí, galera, se liga na pista de patinação de gelo aqui atrás. Ela tá vazia, mas é aqui que a galera patina, olha só. O rapaz tá raspando ela pra ficar lisa. Eu acho que agora não tá funcionando nada, né? Tá fazendo a limpeza pra depois a galera entrar. Se liga só, todas as bandeiras aí dos países. Cara, olha como é bonita essa cidade hoje, ó. Tô iluminado, cara. Estamos indo no Walgreens, bem ali. Pra ver se a gente pega um lanche e faz logo o pré-treino, cara. E eu tô cantando. Que a gente vai chegar no hotel agora e vai treinar. Imprime, e ela não para de cantar, tô cantando o dia inteiro. Imprime, e aí, galerinha? Já estou aqui no hotel. E o que a gente vai fazer agora? Vamos treinar, só trocar de roupa. Botar a roupinha, o traje de treino. E a gente vai partir direto pro treino. Eu comprei um memory card novo. Vou dar um chip aqui pra vocês. Então comprei um memory card novo. E a gente vai treinar agora. E eu tenho 1 hora e meia de gravação livre aí pra botar pra vocês. E eu já vou passar algumas coisas pro meu computador. Vocês estão ligados, cara, o computador da Apple é foda. Ele não tem muita memória. O meu tem tipo 250, eu acho, gigas. Então, passar 60 assim pra ele, mano, vai um quarto já da porra da memória. Bora ver quanto eu tenho livre. Nossa, eu tenho 32 gigas livres. Não dá nem pra passar todo o meu memory card. Mas eu já vou deletar algumas coisas aqui. E é nóis, vamos lá treinar. Indo treinar. Sem estimulantes hoje. Zero café, zero pré-treino. Só garra. Bora ver o que isso vai resultar. Acho que isso vai resultar em muitos bocejos. Mas tudo bem. O que foi isso? Muitos bocejos. Foi engraçado a maneira que tu falou.
Eu acho que isso vai resultar em muitos bocejos. Muitos bocejos? Eu não entendo elevadores sem espelho. Eu não entendo. Poxa. Ainda bem que não tem espelho. Porque ele ia ficar meia hora se olhando aqui, galera. Falando sério. Cara, eu tenho que dar uma observada no físico, né? Ver o que que tá errado, o que que tá faltando. Onde é que é a academia? Provavelmente no 3. Por que provavelmente no 3? Tem um restaurante no 3. Tô com a minha aguinha aqui, essa é uma água de 1.5 litros, que tapou o meu ouvido. Tapou o teu? Caraca, muito rápido, né? Isso aí, vamos ver onde é que é a academia. Quarto andar. Eita caralho. Sabia nem que tinha elevador aqui do outro lado também. Mano. Aí galera, entrando aqui, fitness center. É top, mano, boazinha. Não tá frio aqui não. Vamos observar. As maquinazinhas. Tomada. Barrinho de agachamento aqui. Tem? É, não, tá louco. Pensou? Meio altíssima. Galerinha, nada demais. Halteres até 50 libras, que são 22 quilos. Extensora, flexora. Umas cordinhas. Será que eu tenho que voar? Pra o quê? Tem muita. Isso aí, rapaziada. Vamos treinar, mano. Eu vou começar fazendo puxador aqui, certo? É um pull down na máquina. Então eu vou fazer ele unilateral, tipo com um drop set. Para os dois normais, vamos fazer um braço de cada vez e depois os dois. Segundo exercício vai ser a remada, aqui na a remada reta aqui na máquina. E eu não vou decidir como é que eu vou fazer, talvez eu faça uma pegada fechada, uma aberta. Terceiro exercício vai ser provavelmente outra remada aqui na corda, provavelmente vou segurar ali num cabide desses e fazer a remada. E aí depois eu pensei em fazer barra livre até a falha. E aí finalizar com um pullover. Vamos ver. Mas vai ser basicamente isso aí, muito simples. Jogar um sangue pro músculo, botar o corpo pra suar um pouco, se possível, porque eu acho bem difícil nesse frio. Mas tá tranquilo, cara, tá tranquilo. Tentar me hidratar bastante, matar essa garrafa de água e depois encher. E é isso aí, mano, vamos lá. Rapaziada, finalizando o cardio agora. Cara, vou mostrar aqui pra vocês. Foram feitos aqui 30 minutos. Ai, meu Deus. É, 30 minutos cravados, vai fechar agora. E, velho, sinceramente, não ia fazer cardio. Só que eu tava tão motivado no treino de hoje. Por alguma razão, cara. Graças a Deus. Cheio de energia. Sem tomar café, sem tomar nenhum estimulante. Que me deu vontade de fechar o treino com cardio. É, isso já vai me colocar, já vai me deixar numa boa vantagem, porque o meu gasto calórico hoje foi muito alto. Então, talvez eu possa não ter que fazer cardio outro dia, isso é bem bacana. Deixando uma posição confortável. E é isso aí, galera. É, eu vou subir agora de volta pro hotel, de volta pro quarto, né, na verdade. E tomar meu banho e a gente vai sair pra comer, cara.
Vamos comer na Subway, alguma coisa assim aqui na frente. Tá frio pra caralho, tá fazendo tipo menos 5 aí fora, menos 6, sei lá. E é isso aí, mano. Eu sem camisa aqui no hotel, todo mundo empacotado aí embaixo. E olha só, mano. Academia aqui. E é nóis. Tamo junto, galerinha. Prep continua. E é isso aí, batalhando. Olá. E aí, demorei? Eu não falei que eu não ia fazer cardio? Deu uma doida lá do nada, bateu o santo, mano. Fiz 30 minutos. Nossa. E aí, gente, bora sair pra comer? Não vai rolar? Pelo jeito, né? Toda confortável já embrulhada aí. E aí, como é que tá o frio lá fora? Me abre muito, frio. Deve estar tenso, né? Hoje. Tu recebeu a foto? Que lacinho, Muri. Olha a nossa filha. Ela foi passear hoje. Pela primeira vez. Pela primeira vez com o pessoal, né? A gente deixou ela com a nossa vizinha lá do condomínio, que é muito gente boa, cara. Quantos anos ela tem, amor? 13, né? Vai fazer 14. Acho que ela tem 13 anos, cara. E ela falou, tinha comentado, ela sempre conversava com a gente, ela também tem outro cachorrinho, ela sempre comentava que ela tava querendo fazer um dinheiro e tudo mais, que ela tava tentando achar trabalho, isso com 13 anos de idade, cara. Olha só que coisa bacana. E ela já tinha se oferecido pra ficar com a Mia várias vezes. E a gente pensou, porra, já que ela tá se oferecendo e que ela já tinha comentado e tal, que ela tá tentando achar um trabalho, pô, vamos oferecer uma grana, né, pra ajudar e tudo mais. E a gente ofereceu uma grana pra ela, ficou feliz da vida, cara. A mãe dela também gostou, viram que ela tava, tipo, fazendo alguma coisa e tal pra conseguir um trabalho e tudo mais, ganhando dinheiro dela. E foi bem legal, todo mundo se ajudou, todo mundo ficou feliz. Ela também tem outro cachorrinho, a Fresa, que é um Shih Tzu, do tamanho da Mia, da mesma idade da Mia. Então as duas passam o dia brincando, então não teria lugar melhor que a gente pudesse ter deixado ela, né, amor? Melhor lugar possível. Então, rapaz, é nóis, tamo junto. Vou tomar um banho agora e eu vejo vocês mais tarde. Aí, galera, é o seguinte, já estamos aqui no quarto do hotel e eu tô comendo um cookie que a Ana Carla acabou de roubar, um pedaço. Esse é o meu pós-treino imediato. A gente acabou de pedir no serviço de quarto uma salada. Eu pedi uma salada de frango e um prato de frango com uma batata assada. E vai ser assim que eu vou bater as macros hoje. Eu acho que ainda vai faltar coisa e aí eu devo comer mais alguma coisa. A gente vai ver depois. Mas é isso aí, eu vou comer isso aqui, tomar meu banho, o tempo que chega o prato. E é nóis, mano. O jantar chegou e eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu pedi de pós-treino, mano. E também de pré-treino, que amanhã de manhã a gente vai treinar. Acordar e já vai direto treinar. Então, se liga só aqui, mano. Bom, como vocês podem ver, franguinho, batata, brócolis e uma salada, que eu vou usar este molho aqui, mano, ele está até caindo. Isso não vai bater os carbos do dia, os macros do dia, ainda vai faltar proteína. Então daqui a pouco eu vou ter que ir lá embaixo ver se eles têm uma ação milk ou alguma coisa para me ajudar a terminar de bater os macros. Então, rapaz, é nóis, tamo junto.